Galera, acho que vocês já perceberam que eu gosto de skins de CS e gosto de encontrar e analisar inventários de colecionadores gringos. Bom, por que gringos? Ah, velho, tem acho que uns 5 colecionadores no Brasil que colecionam skins de verdade, que tem inventários irados. Eu quero preparar um vídeo sobre esses, na realidade, uma minissérie, um vídeo sobre cada um dos maiores inventários do Brasil. Mas antes, eu sempre me espanto vendo aí os inventários gringos e hoje eu escolhi um inventário de um argentino pra analisar junto com vocês pela primeira vez. Esse aqui é um colecionador de skins de Dota 2, que é o Heartseeker. Percebam que o jogo favorito dele na Steam é Dota 2. Ele tem 79 mil horas de jogo. Ele tem exatamente 1.761 skins de Dota 2. Mas se eu falar pra vocês que eu não entendo nada sobre Dota, acho que vocês vão entender. Só que eu entendo tudo sobre skins de CS. E quando eu abri o inventário do CS desse cara, eu quase caí pra trás. O cara tá guardando 4 iBuyPowers holográficos nesse inventário. Hoje, o segundo sticker mais caro do CS, custando 60 mil dólares. Ele tá guardando ainda outras skins iradas, além desse iBuyPower, outros adesivos irados também. E eu precisava muito entender quem que é esse colecionador, o que que ele tá fazendo agora no CS, da onde que ele veio. Vamos tentar entender um pouquinho mais sobre esse argentino no vídeo de hoje. Bom, vamos lá, galera. Mais um vídeo onde a gente abre um inventário no CS aqui, tenta entender como que o cara chegou a ter um valor exorbitante em skins. O inventário dele me impressionou porque eu encontrei ele nessa database, o Price Empire, que tava avaliando o inventário dele em cerca de 700 mil dólares, tá? Isso daria mais de 3 milhões de reais. E ele estaria aqui no ranking mundial de inventários em 13º lugar. Detalhe, tem vários inventários aqui que estão banidos. O quarto tá banido, o sexto tá banido também, esse 11º tá banido. Então a gente já deleta 3, na realidade ele está entre os 10 inventários mais caros do CS, não banidos. Pra ter certeza que nenhuma skin do inventário dele tava banida, eu chequei aqui. Confere, a Steam dele não tem ban nenhum. Não sei como que ele conseguiu jogar 79 mil horas de Dota e não tomar um ban. E aparentemente ele tem só 131 horas de CS. Ou seja, podemos pensar que ele é um colecionador e não um player de CSGO. E foi por isso que eu fiquei tão espantado com esse inventário. Vamos começar pela primeira skin, só tem 2 páginas, então dá pra olhar uma por uma. Gostei dessa USPzinha aqui, mas vamos pras caras, vai. Olha, ele pegou um M9 Lore, não sei exatamente o porque pessoas gostam muito dessa faca, né? Olha isso, ele tem uma M4-1S, Welcome to the Jungle, souvenir, top 1 do mundo. Eu fico me perguntando onde que ele encontrou essa skin, velho, a venda. Ele tem algumas luvas, tipo assim, 3 luvas iguais, que pra mim praticamente igual essas luvas. Ele comprou uma Desert Hydra. Dá pra ver que ele compra umas skins, assim, pelo gosto dele mesmo, né? Agora, aqui ele começou a botar dinheiro pra caramba, velho, porque tem 4 Reasons. Galera, esse sticker hoje tá custando 50 mil dólares, então esses 4 stickers aí dele somam 1 milhão de reais. Mais 1 milhão e pouco de reais nesses 4 iBuyPowers. E aí tem aqui 2 Dignitas, que dá quase 50 mil dólares os dois juntos. 4 Navi holográficos. Esse sticker aqui passou aí de 10 mil dólares recentemente. Então, olha, só de stickers, esse inventário tem tipo 2 milhões e meio de reais, cara. Mas as coisas vão ficando mais loucas. Ele tem 4 House. Parece que ele tá estocando, mano. Ele tem 3 Fire Serpents. Ele tem uma belezinha aqui que é uma M9 Emerald. Cara, essa faca tá linda no CS2, hein? Esse colecionador de Dota tem fácil mais de 3 milhões de reais em skins de CS. Ele investiu pesado, mano. Tá louco, velho. Quem é esse colecionador? E será que ele veio pro CS por quê? Será que os itens de Dota não têm uma valorização tão expressiva assim como as skins de CS? É possível que esse seja o principal motivo. Eu achei o inventário dele muito irado e, na moral, se ele pagou barato naqueles stickers, ele fez um lucro muito alto durante os últimos anos. Deixa aí embaixo o nome de um colecionador brasileiro que você quer que eu faça um vídeo analisando aí o inventário, os investimentos dele. E a gente se vê na próxima. Um abraço. Falou.